Logo cedo, o trator chegou à comunidade e começou a demolição. A residência em Alvenaria ficava em uma área invadida há anos, à beira do córrego Pinhalzinho. Neste local do Parque Laranjeiras, foram feitas várias obras de reestruturação, até que a ponte foi revitalizada e preparada para aguentar a vazão de água que desce do complexo poliesportivo. Agora, aos poucos, as famílias que vivem naquela área, ainda considerada de risco, estão sendo retiradas dentro de um programa criado pelo Poder Executivo. Os primeiros moradores retirados já estavam fora do imóvel, quando ele foi demolido. A diretora de habitação do município explica como é gerenciado e como são amparadas as famílias inseridas no programa. No primeiro momento, quando houve a construção da ponte, a Defesa Civil já havia condenado esses imóveis, né? O município concedeu o auxílio aluguel. A casa do fundo, a senhora idosa que morava no fundo, ela foi para um programa que é o João de Barro, lá no Tarumã, né? E a outra senhora faleceu, ela estava no auxílio aluguel. Com o falecimento dela, então, cessou o benefício e a senhora da frente, ela continua no auxílio aluguel. Então, por isso o motivo de fazer a demolição dessas duas da frente. Nesta casa que foi demolida hoje, vivia apenas uma das 199 famílias que foram inseridas no programa de desocupação. Nos fundos desta, outros dois imóveis também serão demolidos no decorrer das ações. Antes da retirada dos moradores, o município conseguiu adquirir imóveis em novos loteamentos da cidade. É para lá que serão levadas as famílias que serão eventualmente retiradas das áreas de risco. Apesar de os primeiros passos da prefeitura, ainda há esperanças de que recursos do governo federal venham a ajudar o município a prestar um amparo legal para os carentes inseridos no projeto. Olha, no último levantamento que nós fizemos no ano de 2018, foi levantada essas 199 famílias. Agora, para 2021, nós vamos fazer um novo levantamento para ver se continua sendo as mesmas famílias, se não houve vendas, né? No entanto que o município adquiriu 180 lotes, né, justamente com o intuito de tirar essas famílias dessas áreas, né, primeiramente, e tentando buscar recurso federal, porque a obra ela tem um custo muito alto, né? Como os programas do Sonho Meu 1 e 2, então a gente está tentando viabilizar um recurso do governo federal, né? É um convênio para a gente tirar essas famílias dessas áreas irregulares, que é a área de APP, a área de APA, que é a área de preservação permanente e áreas de preservação ambiental. E fazer o reflorestamento dessas áreas também.